Adoração em meio à dor. Bom dia, hoje é domingo, 18 de agosto de 2024. Vamos para a nossa meditação de hoje, enquanto ele não vem. Nosso texto se encontra no livro de Jó, no capítulo 1, versos 20 e 21. Acompanhe. Ao ouvir isso, Jó levantou-se, rasgou o manto e rapou a cabeça. Então prostrou-se com o rosto em terra em adoração e disse: Saí nu do ventre de minha mãe e nu partirei. O Senhor o deu, o Senhor o levou. Louvado seja o nome do Senhor. O livro de Jó nos apresenta um dos exemplos mais profundos de fé e perseverança em meio ao sofrimento. Ele nos revela a reação de Jó diante de uma perda inimaginável. Mesmo em meio ao luto e à dor, Jó não blasfema. Ao contrário, ele adora Deus. Vamos explorar o significado dessa passagem e como ela nos ensina a confiar em Deus, mesmo nas adversidades mais extremas. Primeiro, a resposta de Jó ao sofrimento. No mínimo, nos impressiona. Jó experimentou uma dor que poucos poderiam suportar. Perdeu tudo o que tinha em questão de momentos: seus filhos, suas posses, sua saúde. No entanto, sua reação é um testemunho poderoso de sua fé inabalável. Ao rasgar seu manto e raspar a cabeça, ele expressa seu luto, mas ao prostrar-se em adoração, ele demonstra que sua confiança em Deus não está condicionada às suas circunstâncias. Segundo, a adoração em meio à dor. Na grande maioria das vezes que estamos sofrendo, só sabemos reclamar e achar um culpado por tudo. A decisão de Jó de adorar a Deus no meio de sua tragédia é um ato de fé. Ele reconhece que tudo o que ele tinha era uma dádiva de Deus e que Deus tinha o direito soberano de dar e de tirar. Essa compreensão profunda da soberania divina e a disposição de se submeter a ela é algo que todos devemos almejar. Billy Graham afirmou: a fé não remove a dor, mas nos dá força para enfrentá-la, confiando que Deus está no controle, mesmo quando não entendemos o porquê. Imagine um grande pintor trabalhando em uma obra de arte. Ele tem uma visão clara do quadro final, mas para o observador casual, a pintura pode parecer confusa e sem forma durante o processo. O observador pode não entender as pinceladas aleatórias ou as cores que parecem não combinar. No entanto, o pintor sabe exatamente o que está fazendo. Assim também, nossa vida às vezes parece confusa e sem sentido. Mas Deus, o grande artista, tem um plano perfeito. Ele vê o quadro completo, enquanto nós só vemos uma parte. Essa história nos desafia a confiar em Deus, mesmo quando tudo ao nosso redor desmorona. Aprendemos com Jó que a verdadeira adoração não depende das circunstâncias, mas de um coração que reconhece a soberania de Deus em todas as coisas. Que possamos, como Jó, declarar: o Senhor o deu, o Senhor o levou. Louvado seja o nome do Senhor. Que Deus te abençoe e vamos orar. Nesse dia, ó Pai, queremos renovar o nosso voto de fé e confiança contigo. Independente das circunstâncias em que estivermos vivendo, queremos te louvar, acreditando na tua providência, acreditando que o Senhor está atento a qualquer detalhe da nossa vida. Nos entregamos em tuas mãos nesse dia e sempre, em nome de Jesus. Amém. Sou Marcos Magalhães, um grande abraço, fica na paz e te vejo amanhã.